minuto do dia. Vamos começar essa letra de música. Mas o que soltar, não consegui acabar. Tem que fazer papo de pai pra ser casa. Papo de pai, inspiração no seu coração. Ainda tem lugar pra continuar a escrever, pra não acabar com esse prazer. Jambai, já dentro de bucasa. Primeiro tem que chegar que eu fio na barriga. Tipo fã, que tá down, eu gosto que busta nervosa. Chantão, me comante. Vou de calma pro mente. You make me feel alive, yeah. Do you move your body alive, yeah. The way you move your body. The way you dress your clothes alive, yeah. The way you sex to be my guide alive, yeah. The way you give it to me, I like it. Give it to me, baby.